Magali, sou agente comunitária de saúde aqui em Morro do Chapéu há mais de 15 anos. Estou fazendo um treinamento a respeito de câncer, que está sendo de muito gratificante a qualidade do material apresentado, das informações, tem sido assim super gratificante, vai ajudar bastante no meu dia a dia de trabalho e espero com isso ajudar a minha comunidade detectando precocemente algum eventual caso que possa ocorrer na minha área. Eu me chamo Nilda Maria, sou médica do programa de atenção básica no município Morro do Chapéu, Bahia, e hoje participamos em capacitação de oncologia. Fui convidada para estar participando dessa capacitação sobre câncer, que veio a melhorar no nosso trabalho, no nosso dia a dia, para estar trazendo mais informação, passando para a comunidade. A importância de estar se cuidando, de estar vindo à unidade de saúde. Esse curso, sem dúvidas, foi de extrema importância para nós, principalmente para a população do nosso município. Aprendemos a como lidar com diversas situações e tipos de câncer, como buscar a questão de rastreamento e também auxiliar o paciente em relação ao tratamento, como encaminhar esse paciente. Esse projeto teve o objetivo de capacitar as equipes na prevenção e detecção precoce dos cânceres. Tivemos o patrocínio da Amigo H, que nos propiciou esse treinamento e permitiu a disseminação da excelência Einstein de ensino. Gostaria de agradecer ao Amigo H por estar beneficiando a nossa população e ao nosso município com esse curso. Eu agradeço muito ao Amigo H por essa oportunidade. Agradeço por essa oportunidade. Muito obrigado, Amigo H, pela oportunidade de participar desse treinamento.